بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أولى الناس بيوم القيامة أكثرهم علي صلاة، رواه الترمذي. وفي رواية عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصل علي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. والحديث أخرجه الترمذي. Respeitados irmãos, como havíamos deixado epígrafe na lição passada, que hoje iríamos falar das virtudes do Salat e Salam, aquilo que também chamamos de Durud Sharif, e as inovações emergentes. Dois aspectos nós iremos aqui mencionar. Um é a virtude, o que você ganha quando nós enviamos Salat e Salam para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O outro aspecto são as inovações que as pessoas trazem, as coisas que as pessoas inventam e atribuem isto ao Islã. Dois aspectos. Eu preferia focar mais na segunda parte, não é? Porque a primeira parte nós já mencionamos, mas simplesmente para dar mais importância, né, desta ação, de forma bem resumida, nós iremos abordar este aspecto. Allah subhanahu wa ta'ala menciona no Coran, diz: Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah e os seus anjos enviam salat e salam para Muhammad sallallahu alaihi wasallam. É suficiente, não precisava mais de nosso salat e salam. Allah diz: Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. O crentes, enviem também salat e salam para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nós temos que entender, em primeiro lugar, antes de inovarmos, o alcance deste ayah, deste versículo. Allah envia salat e salam para o profeta. Bênçãos, derrama bênção e misericórdia para o profeta sallallahu alaihi wasallam. Os anjos fazem a mesma coisa. Nós não conseguimos entender e perceber o número de anjos existentes. Não conseguimos. Só no Bayt al-Ma'mur, diariamente, entram 70 mil anjos, fazem tawaf no Bayt al-Ma'mur, nunca mais têm a oportunidade de entrar lá para fazer tawaf. Diariamente. O céu, os céus, estão repletos de anjos. O hadith do profeta, sallallahu alaihi wasallam, attati samau wa huqqa laha an ta'itta. O céu emitiu um som e tem direito, ou mereceu emitir este som, pelo peso daquilo que os céus suportam. O outro hadith diz: nos céus não existe espaço de quatro dedos onde não esteja um anjo a fazer sajda, adorar Allah subhanahu wa ta'ala. E o primeiro céu é inferior, é menor, comparando com o segundo. O segundo é menor, comparando com o terceiro. O terceiro, comparando com o quarto, sucessivamente. Depois tem o arsh, não é? Que é algo que nós não conseguimos nem imaginar. Allah, então, nem sequer conseguimos iniciar a imaginação daquilo que Allah é. Por isso, nós não imaginamos como Allah é, mas sim vamos para os poderes de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, esses anjos fazem salat e salam para o profeta sallallahu alaihi wasallam, um número que nós nem sequer imaginamos. E Allah diz para nós também fazermos isso, salat e salam. E o salat e salam traz-nos muitas vantagens e benefícios, muitas mesmo, não é? Nós temos que entender isso. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: aquele que envia um salat e salam para mim, Allah subhanahu wa ta'ala envia para ele 10. Você envia, sallallahu alaihi wasallam, envia bênção, profeta, sallallahu alaihi wasallam, Allah envia para ti 10 bênçãos. Quanto mais você fizer, melhor é para ti.
Você envia salat e salam, Allah subhanahu wa ta'ala envia 10 para ti e perdoa-te 10 pecados. Eleva-te 10 graus. São vários a hadith. Hadith de Abdullah bin Mas'ud, as pessoas que estarão mais próximas, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, as pessoas que estarão mais próximas a mim no dia de Qiyamah são aqueles que mais salat e salam fazem para mim. Hadith relacionado ao Jumu'ah. O profeta sallallahu alaihi wasallam, se fosse melhor o dia de Jumu'ah, envie mais salat e salam para mim, porque o vosso salat e salam me é apresentado. Quem apresenta este salat e salam? É o coletor de salat e salam? É aquele que fica a recolher os durud sharif que as pessoas fazem? Não é? Vamos enviar, durud, vamos coletar 1 milhão de durud sharif para mandar, precisar, por outra. Precisamos de fazer, não é? 1 milhão de durud sharif e mandar para o profeta sallallahu alaihi wasallam. É você que o profeta está a referir que este durud sharif me é apresentado, porque você é o correio que leva o durud sharif para o profeta sallallahu alaihi wasallam? Não. Quem faz isso são anjos. E os anjos fazem logo que você envia o durud sharif, esse durud sharif é apresentado ao profeta sallallahu alaihi wasallam. São vários ahadiths que nós podemos aqui mencionar, são vários mesmo, vários. Não vou ter que entrar em tudo isso, eu já havia falado disso, se vocês quiserem entender e perceber mais as virtudes disso, esta palestra está no YouTube, vão lá procurar virtudes de Salat e Salam, vão encontrar com muito mais detalhe. Eu preciso me focar no segundo aspecto, para podermos aproveitar aqui o nosso tempo. Nossa aula vai máximo até 25 minutos, 20, 25 minutos. Gostaria de não passar isto, é um tema que precisa de um pouco mais de detalhe, para vocês perceberem. Apesar dos irmãos, hoje não estamos no tempo em que as informações nas redes sociais de pessoas que talvez não têm a percepção correta daquilo que são princípios de Sharia, isso não pode nos enganar. Hoje já não há desculpa para isso. Nós temos que, a nossa obrigação, digo já como uma obrigação, é de nós não cairmos no erro, porque nós temos a obrigação de ir à busca do conhecimento. Temos que perceber os princípios fundamentais do Sharia, os princípios relacionados à legislação islâmica e ao legislador. Quem é que legisla no Islã? Quem é que diz que nós podemos fazer isso e não podemos fazer isso no Islã? Estou a falar no Islã, não em outras religiões. No Islã, em particular, esse é o princípio. Tudo que vem de Allah tem um legislador e tem um mensageiro, que Allah subhanahu wa ta'ala informa aquilo que deve ser feito. Portanto, virtudes de Salat e Salam, nós vamos encontrar, não é, isso de forma mais clara. Vou me cingir no segundo ponto, que é relacionado àquilo que as pessoas falam, que nós escutamos nas redes sociais, nós lemos nas redes sociais mensagens a circular que nós precisamos de coletar 1 milhão de durud sharif, 2 milhões de durud sharif. Temos que enviar este durud sharif. Está a acontecer tal coisa, então precisamos recitar 500 vezes Ayatul Kursi. Precisamos, não é, fazer Dua Jamila, sei lá, já tem Dua nome de menina também, Dua Jamila, daqui a pouco temos Dua Mariam, sei lá. Não é? Inventamos cada coisa por causa de um problema que talvez está a acontecer. No Islã as coisas não funcionam assim. Nós temos o contacto direto com Allah. Tem algum problema? Nós pedimos, fazemos 2 rakats, pedimos a Allah para ultrapassar, para nós podermos ultrapassar aquele problema que estamos a viver. Mas não alguém surgir e precisamos coletar tanto durud sharif e enviar para o profeta sallallahu alaihi wasallam. O que acontece? As pessoas dividem-se. Olha, precisamos coletar 1 milhão de durud sharif. Tal família vai fazer 100 mil. Outra família, 100 mil. Subhanallah, a família ser encarregada para fazer 100 mil durud sharif. Né? Outra família, 100 mil. Distribui nos grupos de WhatsApp. Cada um tem que fazer um número. E depois, como você faz? Você está a ver um número muito grande e você aceitou. Pôs no teu nome, pôs um certo. Eu que vou fazer este durud sharif. Subhanallah. Então, as pessoas que fazem? O que fazem? A despachar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Está a fazer o quê? Nada. Allah gosta, é preferível uma coisa pouca, bem feita, do que quantidade sem nenhum valor. Mesmo os tasbihats, nós fazemos, não estamos a fazer nada. Faça bem, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Faça pouco,
bem feito do que muito rejeitado. É o que temos de saber. Allah de nós quer qualidade, não quantidade. Allah quer qualidade. Se esta quantidade for qualidade, é melhor. Allah de nós quer qualidade. Portanto, vou agora falar da questão do legislador. No Islã, o legislador é Allah. É Allah. Allah inspira no profeta sallallahu alaihi wasallam e o profeta transmitiu a nós tudo o que nós temos que fazer. A nossa religião está completa. Isso que nós temos que acreditar. Allah diz no Coran: Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Hoje eu completei para vocês a vossa religião. Wa atmamtu alaykum, aperfeiçoei ela para vocês. Wa raditu lakum al-islam dina. Eu fiquei satisfeito o Islã para vós como vossa religião. Está completo o Islã. O profeta diz: nós asseguramos no Coran e na Sunna, não iremos nos desviar. Portanto, nós vamos encontrar tudo no Coran, tudo na Sunna. Se não for direto, nós vamos encontrar lá de forma indireta. Percebe-se, né? O alcance, por exemplo, Allah subhanahu wa ta'ala proibiu bebidas alcoólicas, khamr. Proibiu. Por que que proibiu? Tem uma razão. Porque altera a mente. Tudo o que altera a mente está sobre a mesma ordem aqui de Allah. A razão da proibição é que altera a mente. Então, Allah proibiu. E no outro hadith nós vamos encontrar o que o pouco altera a mente, o seu muito também, o que o muito altera, o pouco também será proibido. Portanto, o legislador é Allah subhanahu wa ta'ala. Então, há vezes em que nós não encontramos um texto direto relacionado a uma certa prática. Isso nós vamos encontrar nos ahadith, subtrai-se, né? O fiqh, né? Tem os princípios do sharia que os ulamás traíram. Que este versículo, por causa deste versículo, por causa deste hadith, então as coisas entendem-se desta maneira. Portanto, nisto até pode existir uma certa interpretação. Mas aqui temos duas coisas, dois princípios básicos e fundamentais. Eu gostaria que todos nós retéssemos esses dois princípios. E são coisas muito fáceis. Temos a questão do ibada, adoração, e temos a questão, toda outra questão, além da adoração. Um é ibada, como nós temos que fazer salat, como temos que fazer zakat, dar o zakat, como temos que fazer hajj, como temos que fazer o jejum. Tudo isso é ibada. No princípio de ibada, tudo é proibido. Tudo é proibido, com exceção daquilo que foi permitido. Ok? Vamos lá abrir um pouco mais isso. Ibada, tudo é proibido. Nós podemos fazer salat? O princípio, este princípio que mencionamos, é que não, porque salá é ibada, não podemos fazer. E por que que fazemos? Porque Allah diz no Coran, aqimu salá. O profeta sallallahu alaihi wasallam fez salá. O profeta mostrou-nos como temos que fazer salá. Temos lá um texto que diz para fazer e como fazer. O jejum, idem, mesma coisa, nós fazemos desta forma. Como fazer salá? Também temos o hadith. No ibada, para nós fazermos um certo ibada, tem que existir um texto a dizer para fazer e como fazer. No ibada é assim. Enquanto que nas coisas no geral, tudo é permitido com exceção daquilo que foi proibido. Não é complicado perceber isso. No ibada, tudo é proibido. Não podemos fazer nenhum tipo de ibada com exceção daquilo que o Sharia diz para fazermos. Nas coisas, para além da ibada, tudo é permitido, com exceção daquilo que foi proibido. Até aqui está percebido? É possível entender isto para nós entendermos os passos à frente. É preciso entender isto. Nós não podemos dizer que para nós fazermos qualquer coisa, tudo temos que ter prova que é proibido. Não. Estamos a misturar as coisas. Aqui neste assunto temos dois princípios. Um é relacionado ao ibada, outro é relacionado às coisas no geral. No ibada, para nós fazermos, ou o princípio, tudo o que é ibada é proibido fazer, com exceção daquilo que foi permitido fazer. E nas coisas no geral,
tudo é permissível, com exceção daquilo que foi proibido. No negócio, podemos fazer qualquer tipo de negócio? Sim, podemos fazer. Todo tipo de negócio? Sim, podemos fazer. O que que não podemos fazer? Temos que procurar no Sharia. O que que o Sharia diz que não pode fazer? Podemos fazer transações de juro no princípio, de acordo com este princípio? Sim, podemos fazer. Por que que diz que o juro não pode? Porque Allah subhanahu wa ta'ala diz no Corão que o juro é proibido. Podemos comer carne de porco? O princípio de tudo é permissível é que sim, podemos comer. E por que que não comemos? Porque o Corão diz que não se pode comer. Podemos, mas o quê? Dá um exemplo, só para fazer perceber. Qual outra coisa? Hã? O quê? Quem? Alguém falou? Zina não é ibada, não é? Podemos fazer zina de acordo com este princípio? Se tudo é permissível, qual é que é? Podemos ou não pode? Podemos. Podemos. Por que que não fazemos? Porque Allah diz no Corão, não pode. É. Foi um exemplo bom também. Perceberam? Nas coisas, no geral, tudo. Podemos vender isso, podemos vender aquilo. Sim, podemos. E por que que diz que não se pode vender? Porque o Corão diz que não pode. Porque o Hadith diz que não pode. Ou tem algo ligado à razão pela qual Allah proibiu uma certa coisa, a mesma razão encontra-se na outra coisa. Então, duas coisas. Um é ibada, que tudo é? Tudo é proibido no ibada. Tudo é proibido. Com exceção daquilo que foi permitido. E nas coisas no geral? Tudo é permissível, com exceção das coisas que foram proibidas. Agora, vamos entrar neste Durud Sharif. Neste do 1 milhão. Alguém dizer que precisamos coletar 1 milhão de Durud Sharif. Qual é o princípio? É ibada Durud Sharif? Hã? É ibada ou não é? É ibada. Allah não falou in Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. É ibada ou não é ibada? Qual é o princípio no ibada? É? Tudo é proibido com exceção daquilo que foi permitido. Então, se alguém dizer, temos que fazer 1 milhão de Durud Sharif, podemos fazer? Por que que não podemos fazer? Porque o legislador não disse para fazermos assim. Podemos fazer 1 milhão de Durud Sharif? Allah diz para fazermos 1 milhão de Durud Sharif. Eu posso fazer quanto eu quiser. Posso fazer quanto eu quiser, individualmente, posso fazer, porque Allah não pôs nenhum limite. Agora, você dizer às pessoas, vamos todos juntar para fazermos Durud Sharif, para mandarmos para Nabi. Quem é esse que quer mandar? Quem é esse correio portador que tem que mandar para Nabi? Tem anjo que faz isso. Cada um faz quanto quiser. Você não pode fazer isso. Não pode ir fazer comparação que... Quando nós dissemos isto, tem que dizer, onde está a coisa que proíbe? É ibada. Quando é, o princípio no ibada é que é proibição. É exceção daquilo que foi permitido. Nas coisas no geral. A pessoa que disse isso, equivocou-se. Pegou um princípio das coisas no geral e aplicou no ibada. Que vai dar errado. E depois fazemos comparações inadequadas. Inadequada. Se fosse assim, nós tínhamos que ter prova para tomar o milkshake. Tínhamos que ter prova para usar a torneira no masjid. Tínhamos que ter... Não se enquadra. Torneira do masjid não é ibada. Alcatifa no masjid não é ibada. As pessoas falam quando estamos a falar de bebida. Mas por que usa o micro? Nabi não usa o micro. Por que usa alcatifa? Nabi não usa o alcatifa. Por que nós andamos com carro? Nabi não andou com carro. Está a fazer uma aplicação. Isso não é ibada. Tapete não é ibada. Torneira não é ibada. Carro não é ibada. Então o princípio é? É? Estou a dar aula, quero colaboração, ver se vocês conseguem entender. Eu digo, eu não estou a fazer baiano. Não é para vocês só escutarem, sair aqui. É para vocês perceberem. Para esse tipo de mensagem, logo que você receber, você rejeita. E diz, irmão, estás a inovar. Faça você o número que quiser para ganhar a recompensa. Não vem aqui incentivar as pessoas a fazerem coisas que não têm enquadramento. E Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran, Am lahum shuraka, shara'u lahum minad-din. Existe parceiro, estão a atribuir parceiro a Allah, que inventaram, que legislou para eles a religião. Se Allah subhanahu wa ta'ala já mencionou
que o din está completo. E o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun." Aquele indivíduo que inventar no Islam algo que não faz parte dele será rejeitado. No dia de Qiyama, as pessoas virão ao encontro do profeta sallallahu alaihi wasallam. O profeta vai estar a dar de beber o seu umma. A cada indivíduo, não é? Vai ser dado de beber na mão do profeta sallallahu alaihi wasallam. Estarão anjos a expulsar algumas pessoas do umma de Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O profeta vai dizer: "Este é meu umma." Então a resposta dos anjos será para o profeta sallallahu alaihi wasallam: "Você não sabe o que eles ficaram a inventar depois de ti. Não sabe o que eles ficaram a inventar." Então eles serão distanciados do profeta sallallahu alaihi wasallam. Hadith que vem no Tabrani, que o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Ma baqiya shay'un yuqarribu min al-jannah wa yuba'idu min an-nar illa wa qad bayyana lakum." Não existe algo que vos aproxima ao Jannah e vos distancia do Jahannam sem que esta coisa tenha sido esclarecida para vocês. Ficou tudo claro? Allah subhanahu wa ta'ala deixou claro no Coran que o din está completo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ainda perguntou aos companheiros no último momento, no Hajjat al-Wada: "Eu transmiti o din para vocês?" Os sahabas responderam positivamente: "Bala, sim. Eu dizia que nas coisas no geral é tudo permissível. Vocês tinham que exigir prova." Onde é que está a prova? Que Allah diz isso. Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a." Tudo que está na terra é para nós usufruirmos. Allah criou para nós tudo que está na terra. Man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Quem fez haram para vocês? Não é? O adorno, não é? E as coisas boas do rizq que Allah deu. Quem é esse que fez haram? Quem está a fazer haram? Ninguém pode fazer haram, porque Allah fez halal. As restrições estão também explícitas. Nós podemos comer tudo. Podemos comer qualquer animal que foi degolado ou não pelo muçulmano. Sim, o princípio de comer é que podemos ou não podemos? Podemos. Por que que não comemos a carne de um animal que não foi degolado, que não foi mencionado o nome de Allah? Porque o Coran diz: "Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullah." Então, o princípio nas coisas todas é permissível nós fazermos. É permissível nós desalfandegarmos algo e é permissível. Então, por que que diz que neste caminho não? Porque o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: este caminho não se pode." Este é o princípio. Nas coisas no geral, tudo que você tem pela frente, o princípio é que eu posso comer. Chegou no restaurante, está longe, quero comer. O princípio é que pode comer ou não pode? Pode. E por que você não come? Porque lá tem coisa haram. E onde está explícito que é haram? Está no Coran ou está na Sunna. Já no ibada, você está com muita devoção e concentração. Hoje eu quero fazer, me apetece no ibada, vou fazer 5 rakats hoje, Salat al-Dhuhr. Me apetece, não é mais tarde daqui que eu estou a fazer? Estou a fazer mais sajda, não estou. É para quem? Não é para Allah? Será aceito? Não será. Porque o legislador não diz que é assim que tem que ser feito. Deve ser feito. Ibada deve ser feito somente como Allah subhanahu wa ta'ala disse que tem que ser feito. Portanto, muito mais nós podemos falar relacionado a isso. Muito mais. Mas este é o princípio básico e fundamental que eu vos dei. No ibada, temos que separar duas coisas. No ibada, tudo é proibido, com exceção daquilo que foi permitido. Nas coisas no geral, tudo é permissível. Pode-se fazer com exceção do que foi proibido. Então, agora vocês já sabem. Quando receberem uma mensagem de 1 milhão de rutas, eles dizem: "Faz sozinho. Nós não queremos fazer. Nós vamos fazer também sozinho." Sem juntar pessoas, sem atrapalhar pessoas. Não se força ninguém a fazer um certo ibada. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ لَا إِكْرَاهَ فِي الدِّينِ. Nossa religião é esta. Não se pode obrigar as pessoas. Faz. Não. Allah colocou balizas. Disse: quem quiser ser muslim, fica muslim. Quem não quiser, também que não seja. Nós temos uma baliza. Se você não faz, este é o fim. Mas você tem escolha de fazer ou não fazer. Não é? Esta é a beleza do Islã. O profeta ficava triste
estou a chamar as pessoas para Allah, as pessoas não estão a dizer, fica-me triste. Allah diz, la'allaka baghiu nafsak ala atharihim illam yu'minu bihadha alhadith asafa. Você vai destruir a você mesmo por causa disso. Você tem uma missão. Innama alika albalagh. Você só tem de transmitir. O resto é conosco. Innaka la tahdi man ahbabta. Você não guia quem você quiser. Walakin Allah yahdi man yasha. Então, eu dizia que já não é tempo de nós sermos enganados. Pode ser uma pessoa até com barba grande, branca, tudo, bengala, turbante grande, está a subir de 3 metros. Isso não nos atrapalha. Não. Nos atrapalha ou nos concentra quando você fala que Allah disse. Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, aí nós vamos direcionar e vamos aceitar aquilo que está a dizer. Não simplesmente porque pir tal disse, Molana tal, Molana, Sheikh, Hazrat, Mufti. Nós assustamos muito quando vimos Mufti, sabe? Não é? Mas aquele Mufti, papá, aquele Mufti, sim, nome que alguém atribuiu, mas isso não lhe dá competência de legislar no Islã. Porque o Islã está completo e perfeito. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós o tawfiq. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.